A Praça do Conjunto Zé Tenório, que agora é a nossa Praça Santa Terezinha, representa uma vitória, um sonho de 20 anos que a comunidade vinha reivindicando para realizar essa praça. E hoje essa praça é um grande lazer para a comunidade do Conjunto Zé Tenório. Você vê aí que a população, a maioria das crianças, estão saindo de seus apartamentos e estão todas elas brincando. Isso é importante, que agora melhorou, dando uma qualidade de vida à comunidade.